História de uma gaivota e do gato que ensinou a voar. Primeira parte. Capítulo 1. Mar do Norte. Banco de arenques a bombordo. Anunciou a gaivota de vigia, e o bando do farol da areia vermelha recebeu a notícia com grasnidos de alívio. Iam com 6 horas de voo sem interrupções e, embora as gaivotas pilotos tivessem conduzido por correntes de ar cálido que lhes haviam tornado agradável aquele planar sobre o oceano, sentiam a necessidade de recobrar forças, e para isso não havia nada melhor do que um bom fartote de arenques. Voavam sobre a foz do rio Elba, no Mar do Norte. Viam lá do alto os barcos alinhados uns atrás dos outros, como pacientes e disciplinados animais aquáticos à espera de vez para saírem para o alto mar e ali orientarem os seus rumos para todos os portos do planeta. Kenga, uma gaivota de apenas cor de prata, gostava especialmente de observar as bandeiras dos barcos, pois sabia que cada uma delas representava uma forma de falar, de dar nome às mesmas coisas com palavras diferentes. As dificuldades que os humanos têm. Nós, gaivotas, ao menos grasnamos o mesmo em todo o mundo, comentou uma vez Kenga para uma das suas companheiras de voo. Pois é. E o mais notável é que às vezes até conseguem entender-se, grasnou a outra. Mais para além da linha de costa, a paisagem tornava-se num verde intenso. Era um enorme prado em que destacavam os rebanhos de ovelhas pastando ao abrigo dos diques e das preguiçosas velos dos moinhos de vento. Seguindo as instruções das gaivotas piloto, o bando do farol da areia vermelha tornou uma corrente de ar frio e lançou-se em voo picado sobre o cardume de arenques. 120 corpos perfuraram a água como setas e, ao regressar à superfície, cada gaivota segurava um arenque no bico. Saborosos arenques. Saborosos e gordos. Era mesmo do que precisavam para recuperar energias antes de continuarem o voo para Den Helder, onde se lhes juntaria o bando das Ilhas Frísias. No plano de voo estava previsto que seguiriam depois até ao Estreito de Calais e ao Canal da Mancha, onde seriam recebidas pelos bandos da Baía da Sena e de Saint-Malo, com os quais voariam juntas até chegarem aos céus da Biscaia. Seriam então umas 1000 gaivotas que, como uma rápida nuvem cor de prata, iriam aumentando com a incorporação dos bandos de Belle-Île e de Oléron, dos cabos de Machicaco, do Ajo e de Penas. Quando todas as gaivotas autorizadas pela lei o mar e dos ventos voassem sobre a Biscaia, poderia começar a grande convenção das gaivotas dos mares Báltico, do Norte e Atlântico. Seria um belo encontro. Era nisso que Kenga pensava, enquanto dava conta do seu terceiro arenque. Como todos os anos, iriam escutar-se interessantes histórias, especialmente as contadas pelas gaivotas do Cabo de Penas, infatigáveis viajantes que voavam às vezes até às Ilhas Canárias ou às de Cabo Verde. As fêmeas como ela iriam entregar-se a grandes festins de sardinhas e lulas, enquanto os machos instalariam os ninhos à beira de uma escarpa. Neles poriam os ovos, neles os chocariam a salvo de qualquer ameaça e, quando tivessem crescido às gaivotinhas as primeiras penas resistentes, chegaria a parte mais bela da viagem, ensinar-lhes a voar nos céus da Biscaia. Kenga mergulhou a cabeça para agarrar o quarto arenque e por isso não ouviu o grasnido de alarme que estremeceu o ar. Perigo a estibordo. Descolagem de emergência. Quando Kenga tirou a cabeça da água viu-se sozinha na imensidade do oceano. Capítulo 2. O M. Gato Grande, Preto e Gordo. Tenho muita pena de te deixar sozinho, disse o garoto acariciando o lombo do gato grande, preto e gordo. Depois continuou a meter coisas na mochila. Pegava numa cassete do grupo Per, um dos seus favoritos, guardava-a, tinha dúvidas, tirava-a, e não sabia se havia de tornar a metê-la na mochila ou deixá-la em cima da mesa de cabeceira. Era difícil decidir o que havia de levar para as férias e o que devia deixar em casa. O gato grande, preto e gordo olhava para ele com atenção, sentado no peitoril da janela, o seu lugar favorito. Guardei os óculos de nadar? Zorbas, viste os meus óculos de nadar? Não. Não os conheces porque não gostas de água. Não sabes o que perdes. Nadar é um dos desportos mais divertidos. Vão umas bolachinhas? Ofereceu o garoto pegando na caixa de bolachas para gatos. Serviu-lhe uma ração mais que generosa, e o gato grande, preto e gordo começou a mastigar lentamente para prolongar o prazer. Que bolachas deliciosas, estaladiças e a saber a peixe. É bom rapaz, pensou o gato de boca cheia. Bom rapaz? É o melhor que há, corrigiu enquanto engolia. Zorbas, o gato grande, preto e gordo, tinha muito boas razões para pensar isto do garoto, que não só gastava dinheiro da sua mesada naquelas deliciosas bolachas, como ainda lhe mantinha sempre limpo o caixote de areia onde aliviava o corpo e o instruía falando-lhe de coisas importantes. Costumavam passar muitas horas juntos na varanda, contemplando a incessante azáfama do porto de Hamburgo, e nessas ocasiões, por exemplo, o garoto dizia-lhe: Estás a ver aquele barco, Zorbas? Sabes de onde vem? Pois vem da Libéria, que é um país africano muito interessante porque foi fundado por pessoas que tinham sido escravos. Quando for grande hei de ser comandante de um grande veleiro e hei de ir à Libéria. E tu vens comigo, Zorbas. Serás um bom gato de mar. Tenho a certeza.
Como todos os rapazes do Porto, também este sonhava com viagens a países distantes. O gato grande, preto e gordo ouvia-o ronronando e também se imaginava a bordo de um veleiro sulcando os mares. Sim. O gato grande, preto e gordo sentia uma grande afeição pelo garoto e não se esquecia de que lhe devia a vida. Zorbas contraía essa dívida precisamente no dia em que abandonou o cesto que lhe servia de morada juntamente com os seus 7 irmãos. O leite da mãe era morno e doce, mas ele queria provar uma daquelas cabeças de peixe que a gente do mercado dava aos gatos grandes. E não pensava comê-la inteira, nada disso, a sua ideia era arrastá-la até ao cesto e depois miar aos irmãos. Já basta de chupar na nossa pobre mãe. Não veem como ela ficou fraca? Como um peixe, que é o alimento dos gatos do Porto. Poucos dias antes de abandonar o cesto, a mãe tinha-lhe miado muito a sério. Tu és ágil e vivaço, e ainda bem, mas tens de ter cuidado com o que fazes e não sair do cesto. Amanhã ou depois vêm os humanos e decidem sobre o teu destino e sobre o dos teus irmãos. De certeza que lhes vão dar nomes simpáticos e terão comidinha garantida. É uma grande sorte terem nascido num porto, pois nos portos as pessoas gostam dos gatos e protegem-nos. A única coisa que os humanos esperam de nós é que mantenhamos os ratos à distância. Sim, meu filho. Ser um gato de Porto é uma grande sorte, mas tu tens de ter cuidado porque há em ti algo que te pode tornar infeliz. Filho, se olhares para os teus irmãos verás que todos são cinzentos e têm pele às riscas como os tigres. Mas tu nasceste todo preto, com exceção desse pequeno tufo de pelo branco que tens debaixo do queixo. Há humanos que julgam que os gatos pretos dão azar e por isso, filho, não saias do cesto. Mas Zorbas, que naquela altura era assim como uma bolinha de carvão, saiu do cesto. Queria provar uma daquelas cabeças de peixe. E também queria ver um pouco do mundo. Não foi muito longe. Ia trotando em direção a um lugar de venda de peixe, de rabo todo alçado e vibrante, quando passou diante de um grande pássaro que dormitava de cabeça inclinada. Era um pássaro muito feio e com um papo enorme debaixo do bico. De repente, o pequeno gato preto sentiu que o chão se afastava das suas patas, e, sem compreender o que estava a acontecer, deu consigo às voltas no ar. Lembrando-se de um dos primeiros ensinamentos da mãe, procurou um lugar onde caísse em cima das 4 patas, mas lá embaixo esperava o pássaro de bico aberto. Caiu-lhe no papo, que estava muito escuro e cheirava horrivelmente. Deixa-me sair. Deixa-me sair, miou ele desesperado. Vá lá. Podes falar, grasnou o pássaro sem abrir o bico. Que bicho és tu? Ou me deixas sair ou arranho-te? Miou ele ameaçador. Desconfio que és uma rã. Tu és uma rã? Perguntou o pássaro sempre de bico fechado. Estou a afogar-me, pássaro idiota. Gritou o gatinho. Sim. És uma rã. Uma rã preta. Que curioso. Sou um gato e estou furioso. Deixa-me sair ou ainda te arrependes. Miou pequenos Zorbas, procurando onde havia de cravar as garras no papo às escuras. Julgas que não sei distinguir um gato de uma rã? Os gatos são peludos, velozes e cheiram a pantufa. Tu és uma rã. Uma vez, comi várias rãs e não eram más, mas eram verdes. Ouve lá, não serás tu uma rã venenosa? Grasnou o pássaro preocupado. Sim. Sou uma rã venenosa e além disso dou azar. Que dilema. Uma vez engoli um ouriço venenoso e não me aconteceu nada. Que dilema. Engulo-te ou cuspo-te. Meditou o pássaro, mas não grasnou mais nada porque se agitou, bateu as asas e finalmente abriu o bico. O pequeno Zorbas, todo molhado de baba, deitou a cabeça de fora e saltou para o chão. Então viu o garoto, que segurava o pássaro agarrado pelo pescoço e o sacudia. Deve estar cego, pelicano imbecil. Vem cá, gatinho. Por pouco acabavas na pança deste passarão, disse o garoto, pegando nele ao colo. Assim começara aquela amizade que já durava há 5 anos. O beijo que o garoto lhe deu na cabeça desviou das suas recordações. Viu-o enfiar a mochila, caminhar para a porta e, de lá, despedir-se mais uma vez. Vemo-nos daqui a 4 semanas. Pensarei em ti todos os dias, Zorbas. Prometo. Adeus, Zorbas. Adeus, gordalhufo. Despediram-se os 2 irmãos mais novos do garoto. O gato grande, preto e gordo ouviu-os fechar a porta a 7 chaves e correu para a janela que dava para a rua, para ver a sua família adotiva antes de ela se afastar. O gato grande, preto e gordo respirou com prazer. Durante 4 semanas seria dono e senhor do apartamento. Um amigo da família iria todos os dias abrir-lhe uma lata de comida e limpar-lhe o caixote de areia. 4 semanas para preguiçar pelos cadeirões, pelas camas, ou para ir até à varanda, trepar ao telhado, saltar de lá para os ramos do velho castanheiro e descer pelo tronco até ao pátio interior, onde costumava encontrar-se com os outros gatos do bairro. Não ia aborrecer-se. Nem por sombras. Assim pensava Zorbas, o gato grande, preto e gordo, porque não sabia o que lhe iria cair em cima nas próximas horas. Capítulo 3, Hamburgo à vista.
Kenga estendeu as asas para levantar voo, mas a espessa onda foi mais rápida e cobriu-a inteiramente. Quando veio de cima, a luz do dia havia desaparecido e, depois de sacudir a cabeça energicamente, compreendeu que a maldição dos mares lhe obscurecia a visão. Kenga, a gaivota de penas cor de prata, mergulhou várias vezes a cabeça, até que uns clarões lhe chegaram às pupilas cobertas de petróleo. A mancha viscosa, a peste negra, colava-lhe as asas ao corpo, e por isso começou a mexer as patas na esperança de nadar